Bom dia, boa tarde, boa noite. Nós estamos aqui com uma máquina que o cliente deu pra gente. Ele falou, tá com defeito e nós vamos ver qual o defeito dela. Então nós ligamos ela na tomada, né? Vou ligar aqui, ó. Ligamos. Ela faz esse procedimento, tá vendo? Ó. Ela faz esse procedimento automaticamente. Então agora eu vou colocar ela para centrifugar, tá? Vou ver que ela está centrifugando, vou ver que ela vai jogar água fora. Ó, está jogando água fora. Então nós vamos ver qual o defeito dela. Continua jogando água fora. Ó. Agora vamos esperar ela centrifugar. Substituir toda a mecânica dela. Então no momento o defeito é isso, tá ok? Nós vamos ver aqui agora se ela está lavando, né? Nós vamos ver o procedimento se ela está lavando, nós vimos que ela centrifugou, fez aquele barulho de rolamento. Então agora nós vamos pôr ela para lavar. Então agora eu coloquei aqui para lavar, né? Vou acionar o presostato, ó, o barulho da bomba d'água, como se estivesse entrando água, né? Agora aqui eu vou soprar o presostato. Aí. Tá mostrando que ela também está lavando. Então o problema dela mesmo é a parte mecânica. Tá vendo? Nós vamos ter que dar uma geral nela, né?